Jamais te comprazas no mal feito. Concede-te o direito de errar, porém, exige-te o dever de corrigir. O azedume, a ira, a violência devem ceder-te lugar à alegria, à bondade, à paz. Reencarnaste para crescer e ser feliz. Abandona os caminhos da viciação emocional e galga os degraus que te alçarão ao patamar da vitória sobre ti mesmo. Quem não doma as más inclinações, torna-se vítima do desregramento a que elas conduzem. Do livro Vida Feliz, de Divaldo Franco, pelo Espírito Joana de Ângeles.